dia. Galerinha, essa pra quem não sabe é minha voz de sono. Sim, eu estou com muito sono, então não reparem. São 6 e alguma coisa aqui, quase 7, se não já se for 7. 2 e pouca, quase 3 no Brasil da manhã. Então eu acho que eu tô um pouquinho morta, mas tudo bem. É, a gente se acostuma já já. Hoje é o primeiro dia de aula. Pelo que eu entendi, tipo, que as meninas falaram, hoje vai ser só umas boas-vindas. Então eu não tenho aula mesmo, então eu vou ser liberada mais cedo. Beijos. Boa segunda-feira pra todo mundo, boa semana pra todo mundo. E é isso aí. Graces of Liverpool. Now in the English language, grace has a few different meanings. It could be the name of a lady. It could also be an object of great beauty, a grace. So it basically means that these buildings are the three beauties of Liverpool. Hoje é terça-feira, primeiro dia oficial indo pra escola, porque ontem foi meu primeiro dia, mas a gente não teve nada demais, assim, no primeiro dia. A gente faz, porque toda segunda-feira começa uma turma nova, mas não necessariamente as pessoas vão ficar na mesma sala, porque vai depender do nível que cada um vai ficar. Então, o que acontece? A gente chega, preenche uma ficha de registro, depois espera pra fazer um teste, faz um teste de nivelamento. Ele tem 3 etapas. Tem o listening, que é de escutar. Tem o writing, que é o de escrever. E tem o de gramática. E depois você tem, tipo... Não é que pode dizer que é um speaking, que seria como uma entrevista. É uma coisa bem rápida, tipo, ela perguntar, assim, onde você é, com quem você mora, o que, que você faz. Assim, bem rápido, só pra ela sentir o seu inglês. Então, baseado nisso, eles vão saber o seu nível e vão te colocar na sala que você deve ficar. E aí depois, a gente teve uma apresentação de slide. Na verdade, foi um videozinho de apresentação da escola, só falando quem trabalha lá, quem faz o quê, enfim. Algumas regras e tal, tal. Depois a gente saiu pra um pequeno tour na cidade, assim, porque a cidade realmente é bem pequenininha, então é tudo muito perto. Então, a gente saiu da escola... Fez o tour e terminou no centro, que é tipo, vocês sabiam que o Titanic saiu daqui? Descobri ontem. Gravei um pouquinho, acho que eu não gravei essa parte dele falando. A gente foi com um rapaz da escola, tal, que é responsável por isso. Ele explicou tudo isso, falou dos prédios, falou do Titanic, falou de tudo. E aí pronto, aí depois a gente ficou livre. Eu acabei ficando na parte do horário da tarde, porque não tinha, mas que eu caí, não tinha horário da manhã. Aí eu já falei pra tentar me dar pela manhã, porque eu odeio aula à tarde. E aí eles disseram que semana que vem provavelmente vai abrir vaga. E aí eu vou pra amanhã. Hoje vai ser oficialmente o primeiro dia que eu estou saindo de casa sozinha. Fora o dia que eu cheguei, tipo, quando eu cheguei do aeroporto pra cá. Então como errar o ônibus que eu pego? Porque só tá passando 2 ônibus aqui na frente e os dois vão pro lugar que eu quero ir. Mas eu posso errar a parada que eu chego. Mas vai dar tudo certo. E aí é isso aí. Eu fiz um cartãozinho mensal do ônibus, você pode fazer mensal, você pode fazer semanal, você pode comprar por dia, você pode comprar só, tipo, só aquela, aquela viagem ali rápida. Fiz o mensal, foram R$66,50 foi o cartão mensal e uma libra foi, tipo, o valor do cartão, então fica R$67,50. Dá muito mais barato, porque se você fosse pagar, tipo, todo dia, por dia, que é R$4,40, sairia, tipo, 100 e poucas libras. E aí, pronto. Ontem, meu dia, basicamente, foi isso. Depois a gente ficou aqui em casa, eu e Lina, a gente ficou conversando e tal. Tomei meu primeiro, tipo, minha primeira janta com eles aqui, com a família, que eu tô em casa de família. Porque no final de semana, a gente, tipo, chegava mais tarde um pouquinho do horário, porque eles comem às 5 ou perto das 5, né? Porque é o chá das 5. E aí a gente não chegava esse horário, então a gente não comeu com eles. A gente comia, tipo, antes ou depois.
E aí ontem a gente tava aqui, a gente comeu, e aí estão só as mulheres aqui, porque o pai e o filho mais velho viajaram durante a semana, então tá sendo a semana das mulheres. Tá eu, Lina, que é outra intercambista, Kate, que é a mãe, Serena, que é a filhinha mais nova, e Ruby, que é a outra. E aí a gente ontem ficou conversando, brincando, enfim, foi bem legal. À noite eu fui com Lina no supermercado aqui pertinho pra comprar umas guloseimas. E aí eu fiquei bem encantada com muita coisa. Até com caixa, que você mesmo que passa as coisas e paga. Pra quem me segue no Instagram, olha como eu tô chique. Aí eu botei lá, mas eu vou botar pra cá também, então. Mas é isso aí. Vou contando as presepadas pra vocês de hoje, se eu cheguei bem, se eu não cheguei. Enfim, eu tenho que chegar, porque é tudo muito perto. Se eu não chegar na parada certa, eu vou parar na outra que eu conheço. E pronto, eu me acho. Então é isso, galera. Minha aula é de meio-dia, porque meio-dia e 15, porque eu tenho uma eletiva até 1h45. E aí 2 horas começa realmente a minha aula e acaba de 5h15. E aí eu volto pra casa. Tá bom, galera? Beijos. E é isso aí, a gente se fala mais. Gente, olha isso, o tamanho desse salgadinho. Olha esse, pô. E é tipo 2,49, 4. Tudo bem, não vamos transformar para o real, né? Mas assim, na Libra é barato. Minha gente, olha isso, os caixas aqui, a gente mesmo que paga e coloca o dinheiro, ou cartão, ou moeda, ou o que for que você for pagar. Você mesmo que passa, elas estão passando aqui. É muito tecnológico. Olha o que eu comprei, muitas guloseimas. E antes que vocês pensem que essas guloseimas são pra hoje, não, tá? É pra semana inteira, porque eu sou fit. Tá, galera? Eu sou fit e eu sou chique, porque eu venho no supermercado assim. Tá frio. Ai, tô feliz. Olha o que vai ser a nossa sobremesa. Bolo de rolo. Say hi, Serena. Hi, Serena. Oh, no! You can go. Is it nice? Yeah. Ruby. That's nice. Kate, come on. Thank you very much. Brazilian cake. Any milk in my cup? What do you think about it? I can smell the guava before I taste it. Yeah. And it reminds me when I was a child and I lived in Africa and we had guava tree in our garden. Yeah. Nice. It's really nice. Oh, I Thank love you. This. I love yeah. this fruit. It's guayaba. Now, yeah. Your turn, Lina. It's so good. I love it. Yeah.